Peoples, tudo bom com vocês? Things first, let me get that intro. We all know long road Pra ir pra escola, inclusive eu tenho que tomar banho já. E só vim aqui pra fazer a introdução do vídeo. Mas hoje eu decidi gravar minha rotina matinal de novo, já que as aulas 100% presenciais voltaram e eu decidi gravar outra rotina mais detalhada. Não que, tipo, não vai ser a mesma coisa que antes, mas, tipo, agora vai ser mais organizada, sabe? Bom, espero que vocês gostem. Eu volto aqui quando eu já tiver terminado de tomar banho e colocado meu uniforme. Lá, eu já acabei de tomar banho e agora eu vou tomar café. Por isso que eu tô abrindo o armário pra pegar minha caneca. Vocês não estão vendo, mas enfim. Eu tô com uma espinha aqui, ó. Fato curioso. Não dá pra vocês verem ela, mas tudo bem. E agora eu vou pegar minha caneca, porque eu tenho que tomar café. Geralmente eu penteio o cabelo antes de tomar café. Mas já que eu tô com vocês, eu vou tomar café e aí a gente conversa durante o meu café. Não é verdade? Então, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Como vai a vida? As aulas de vocês 100% presenciais voltaram? Tô gravando esse vídeo porque eu já falei no começo, eu acho, que minhas aulas 100% presenciais voltaram. E olha, é estranho. No primeiro dia, que foi na segunda, eu me senti meio claustrofóbica, mas agora eu acho que já me acostumei. E é legal conhecer todo mundo da turma. Apesar de que todo mundo já tem seus grupinhos. E, tipo, todo mundo. E o primeiro. Mentira, o primeiro grupo conversa com o segundo, mas, tipo, só conversa com pessoas, tipo, sabe? Não que a gente exclua a gente, os outros, mas, tipo, cada um já tem seu grupinho, sabe? Alguns preferem ficar quietos no canto e a gente prefere não falar muito. Ok. O Calma. Eu volto aqui depois. E é legal. Só que o mais estranho é imaginar que, tipo, a escola era assim antes da pandemia, sabe? É muito estranho, não passa pela sua cabeça que as coisas eram assim antes. Porque, tipo, a minha escola, tipo, no todo, acho que uns 1.000 alunos, mais ou menos. Então, é meio estranho. Mas, é legal. Então, mulher, eu só tô enrolando, mas eu gosto de conversar com vocês. Depois do café, eu acho que vou pentear meu cabelo e tomar banho. Tomar banho. Tomar banho não. Arrumar minha mochila. Gente, eu sei que eu deveria arrumar minha mochila no dia anterior. Mas é que como eu tenho tempo de manhã, porque eu acordo cedo, então eu fico sem nada pra fazer, entendeu? Eu deixo minha mochila pra arrumar de manhã. E aí fica assim. E provavelmente meu avô vai aparecer e vou guardar aqui. Agora, enfim, ele não apareceu, mas tô aqui falando. Olha, é legal, gente. É meio estranho não ter um distanciamento, mas meio que a gente já não tinha distanciamento antes, porque eu abraço os meus amigos. Tá? Vocês podem achar que todo mundo tá errado. Tô errado? Tô.
Mas todo mundo faz isso, tipo, então normal. Mas tinha distanciamento entre as cadeiras antes. Tipo, era uma cadeira aqui, aí vinha outra aqui e depois outra ali. Não sei se vocês perceberam neste canal, mas eu falo gesticulando. E pode ser pra você estranho, mas eu falo assim há muito tempo. E nem adianta eu tentar mudar. Então, me contem como é que vocês estão. Vocês estão bem? Vocês estão lendo? Vocês estão lendo alguma coisa? Eu li recentemente Princess. Assim, eu não posso comentar o que vai cheio do livro aqui, porque eu vou acabar falando palavrões. Então, o YouTube vai me censurar e eu não quero isso. Mas eu geralmente posto alguma coisa nos stories. Então, se você já não me segue no Instagram, me segue, eu vou deixar ele aqui na tela. E os links das outras redes sociais também estão aqui na descrição, caso vocês queiram me acompanhar e tudo mais. Não que eu produza algum conteúdo interessante nas outras redes sociais. Mas se vocês aqui no YouTube me incentivarem, me pedirem, eu posso tentar. Tudo depende de vocês. É isso. Tchim, tchim. Bom, é isso, gente. São quase 7 horas, o que significa que tá dando minha hora de ir embora. Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo. Até o próximo vídeo. Eu amo vocês. E se cuidem se vocês estiverem indo pra escola. Amo vocês.